Olá! Vamos falar um pouquinho hoje como que os gritos afetam o cérebro infantil, como é ruim usar os gritos, né, para tentar controlar ou educar ou ensinar uma criança. Muitos estudos vêm mostrando o quanto que o grito afeta a estrutura cerebral da criança, mais identificada como corpo caloso. Mas é inúmeros os problemas que vão repercutir após esse método adotado. Quando o adulto ele grita com a criança, querendo controlar, querendo ensinar, querendo educar, isso é um método que vai apenas trazer ainda mais problema. O adulto, ele mostra que ele está perdendo o controle da situação quando ele grita. E quando ele adquire a atenção dessa criança, na verdade é um medo. Essa criança vai desenvolver alguns problemas de ordem psicológica e comportamental, onde essa criança, os estudos mostram, que ela vai se tornar agressiva e na defensiva, por consequência desses gritos. Então, a melhor forma de você educar uma criança é você mostrar para ela, através do diálogo, da conversa, argumentando, explicando o porquê não se deve fazer aquilo, porquê que é melhor ir por aquele caminho, porquê que está errado aquilo que ela está fazendo, e não gritando, coagindo, usando de métodos mais agressivos, porque isso só vai deixar a criança ainda mais agressiva, na defensiva, uma criança com medo, e vai se tornar um adulto aí com problemas. Então, a melhor forma de um adulto educar uma criança é ser um exemplo. Ele tem que, antes de tudo, ser um exemplo, porque a criança, ela não vai obedecer o que você diz, ela vai observar o que você faz, como você é. A criança, ela imita, então ela está se desenvolvendo. Se ela vê um adulto equilibrado, que conversa, que explica, que argumenta, que mostra, que orienta, ela vai seguir o exemplo daquilo, né? Agora, se você grita, se você xinga, se você ameaça, se você chantageia, é o que ela vai aprender. Então, ela vai pelo exemplo e não pelo que foi dito. Então é importante a gente aprender a conversar sempre olhando nos olhos da criança. Se abaixa, olho no olho, explica com amor, com afeto, com carinho, argumenta e não grite. Não coloque medo nessa criança, porque não vai funcionar e não será legal. Então, vamos agir de forma adequada com as nossas crianças. Eles são seres bem evoluídos, são muito espertos, mas com amor, com paciência, com carinho, com dedicação, sabendo falar direitinho com eles, a gente alcança, e mostrando, dando exemplo, sendo um bom exemplo, é a melhor forma de educar uma criança. Seja um bom exemplo para o seu pequenino. Se inscreva no meu canal, Doutora Michele Cunha, no YouTube. Curta, comenta e compartilha os vídeos. Um grande abraço, até o próximo!